Pull un team, cuatro. Tres más mirando. Victory rests on your shoulders. Finish the mission. Enemy UAV on the way. Tem guy pra fora, ele tá baiando aqui na água para chute. Enemy UAV overhead. Não tô morto aqui. Eu vou tirar o Google Rocket Launch, não? Ok, tem guy arriba, sim. Chega arriba. Vamos, 3. Tem mais arriba de novo. Outra banda aí. Rodê? Conho. Mesmo daí pra trás, aí, ó. Eu levo bem, sei lá, tô bem no cabo. Eu mato aqui, né? Certo. É gás. Ok, o 34, banda links. Caminho da Mcclane, tá? Just 4, que bom, tá aqui bom. Na minha. É, tá mais lá. 23 é da banda de boa, o Shelby é mal. 3, um links. Certo, um finish pra boa. Tem 2, anda na trap, anda na trap. Tô dois. Tem na trap aqui, tem? Enemy movement! Dois. Okay. Yeah, I'm okay.